So though. Here we go again. Essa ele tá falando que é mais rápido que a primeira. Por isso que eu falei pra você que a segunda era pior que a primeira. Foi ele. Mano, filma que é mais rápido essa. Foi ele que quis, viu? Tem que pariu. Ai. Misericórdia. Where are you guys coming from? Brasil! Já tá mais de Deus! Puta que vai se fuder! Nossa, senhor do Brasil, sou da luz! Mano, essa aí não tem coro. Puta que pariu. Na terceira mais forte, não tem como, cara. Vai tacar lá na lua. É mais pra decorar um foguete. Esse brinquedo é o mais divertido de todos. Disparado. Cara, que da hora isso aqui. Mas não, o tamanho da cordinha que segura nós. Meu Deus do céu. Ainda bem que eu só olhei isso agora. Dois de cada lado. Lá tinha. Olha que nós em bosta que tá ali. Nossa, esse é muito pior. Nossa, embrulha o estômago. Just hold your legs out again.